Olá, bem-vindos mais uma vez ao canal Suzana Silva Tênis. No programa anterior a gente estava conversando um pouquinho sobre paixão, sobre como é importante a gente desenvolver paixão pelo tênis para chegar a jogá-lo num alto rendimento. E quais são os caminhos possíveis que eu tenho para minha criança que entra no mundo? Eu posso me tornar um tenista universitário, jogar com uma bolsa nos Estados Unidos. Eu posso me tornar, como eu, um profissional do ensino do tênis. Eu posso ser um gestor de academias, clubes, federações. Eu posso trabalhar com arbitragem. Eu posso trabalhar com viagens para eventos esportivos. Enfim, há uma série de desdobramentos que podem acontecer desde que a criança começa a jogar tênis. Mas, de qualquer maneira, vai ter que envolver paixão. E tem as idades sensíveis para a gente seguir esse caminho, tá? Então, quando a gente inicia uma criança no tênis com 3, 4, 5 anos de idade, na fase de habilidades pré-desportivas, esse curso a gente chama de Le Petit Tênis. Vamos aprender habilidades motoras básicas, lançar, arremessar, correr, saltar, rebater, rolar, habilidades básicas que depois vão se combinar e virar os golpes do tênis. Numa fase seguinte, que a gente chama de curso básico, aí a criança vai entrar com a bola vermelha numa corda de 11 metros, vamos ensinar os golpes básicos do tênis, tá? Todos eles, saque, golpes de fundo, voleios, tá? A criança vai começar a aprender a abrir a quadra, vai começar, além de trocar bolas, já vai começar a direcionar as bolas. E aí ela passa para um estágio seguinte, que a gente chama de curso intermediário na nossa metodologia, mas usando a bola laranja em 18 metros, aprimorar o deslocamento e as intenções táticas, né? Aí a gente já entra com slice, a gente já entra com saques com spin, tá? E aí a gente vai para o curso avançado usando a bola ponto verde, tá? Então a gente espera que as crianças, por volta de 10, 11 anos de idade, se ela começou com esse processo lá atrás, ao redor de 5, 6, se tiver começado antes também, ok, ela vai ter aprendido todo o jogo. E aí, sim, ela vai começar a treinar para participar de um programa de alto rendimento, tá? Então, se a gente pega uma criança muito pequena e coloca num treinamento de alto rendimento, a gente pode estar encurtando a carreira dela, seja por lesões, né? Seja por super treinamento, para mantê-la motivada a melhorar, ela tem que sempre estar com aquela vontade de quero mais. E aí, entrando no alto rendimento e passando para a bola amarela, com grandes competições e tudo, se ela tiver passado por um processo feliz, ela vai escolher o tênis, depois de ter passado por outros esportes também na sua vivência esportiva, né? De criança, quer dizer, não é bom ela se especializar no tênis só com 9 anos, ela tem que estar jogando futebol, handebol, voleibol, participando de competições na escola, né? Aí quando ela chega na idade dos, por volta de 12, 13 anos, é tênis que eu quero, aí ninguém segura. A gente se encontra no próximo programa. Até lá!